Olá, telespectador do Amazon Sat. Mais um Literatura em Foco no ar para você. Vale a pena dizer que nós estamos a caminho do 10º ano no ar, apresentando em toda a Amazônia literatura produzida por amazônidas. Hoje nós estamos no Museu Amazônico. Nós vamos falar de uma bela exposição que teve um lançamento fantástico com centenas de pessoas. Claro, nós vamos falar de Rui Machado, um artista plástico que tem se dedicado durante muito tempo para produzir belas obras. Engraçado, esta é exatamente a feição indígena, a cara indígena, ela é amazônida. Rui trabalhou muito para produzir essas telas que abre uma das mais importantes exposições deste ano em Manaus. Rui, vamos falar de ritual. Por que este texto? Por que ritual? Como você encarnou esse processo para produzir esta bela exposição? Olha, Abraham, primeiramente é um prazer estar com você, com todo o povo da Amazônia. E também quero lhe dar os parabéns por esses 10 anos, com um belíssimo trabalho também, de grande importância para nós todos. Quanto à minha exposição aqui no Museu Amazônico, o nome Ritual, quando a gente fala em ritual, remete a uma celebração, a alguma coisa mais mística. Mas, na verdade, o ritual que eu mostro a todos tem o sentido de dizer que tudo na vida é um ritual. Quando a gente sai para trabalhar, é um ritual. Você fazer o seu programa é um ritual. Então, aqui estão peças indígenas e que o ritual que eu falo é de como fazer, como isso foi feito e para que serve, né? Na verdade, são 25 telas e todas elas são de objetos indígenas, com exceção de duas, que eu mostrei umas folhas, que são folhas de coca, e outra que são troncos, que, na verdade, os índios utilizam as toras de madeira para um ritual também, para uma celebração. Então, esse meu trabalho todo, entre pesquisa, desenho, pintura, foram quase 3 anos, né? E o mais importante é que a maioria desse material de pesquisa eu encontrei dentro da minha casa, que a gente vai falar depois um pouco do meu acervo indígena. Pois é, mas nós tivemos aqui a presença de inúmeras pessoas no lançamento, não só da sociedade, mas intelectuais, e me chama a atenção o apoio da nossa atual reitora da Universidade Federal do Amazonas, que escreve o texto de abertura da sua exposição. Quais as dificuldades, Rui, que um artista plástico tem, especialmente no Amazonas, para conduzir, de certa forma, uma apresentação igual à tua, belíssima, bem apresentada com material produzido e muito bem apresentada no lançamento? Olha, antes de falar das dificuldades, vamos falar das alegrias que eu tive nessa exposição, do apoio. Na verdade, essa exposição aconteceu a convite da nossa reitora, da Márcia Perales, da nossa reitora, que eu digo da UFAM, né? E ela faz o texto de apresentação, inclusive está impresso aqui nas paredes do museu. Também tem um texto do Sérgio Braga, que é o diretor do museu. E eu tenho também um texto do Davi Copenau, que é um índio Yanomami, que atualmente é o maior líder indígena das Américas. Tá? Para essa exposição, eu tive um grande apoio também do Centro da Indústria, o CIEAM, o Centro da Indústria do Estado do Amazonas, através do seu presidente Maurício Loureiro, que é uma pessoa que tem me ajudado muito ao longo da minha vida. Me ajudado, que eu digo, tem feito uma parceria. Tudo que eu preciso, ele ajuda a realizar meus sonhos. Isso é muito importante e difícil da gente encontrar pessoas assim. Então, essa é a alegria que eu tive toda. As dificuldades, falando nas dificuldades,
Na verdade, as artes plásticas, eu acho que é um segmento artístico que é dos mais esquecidos na nossa cidade. Você vê que nós temos festival de cinema, festival de ópera, festival de poesia, temos festival de tudo. Nós não temos um grande salão para mostrar o trabalho, a produção do artista amazônico, né? Então, isso aí é uma falta de incentivo e é uma falta de motivação para o artista, porque ele não tem um grande evento direcionado para o seu setor, para o seu segmento, que é artes plásticas. Para mim, essa é a grande dificuldade. Nesse processo todo, Rui, há uma organização. Você levou mais de 3 anos trabalhando. E os finalmente, como ocorre? Você assume, encarna tudo isso, mas tem a organização, tem o apoio. Quantas pessoas estiveram em volta para que a exposição fosse aberta? Abraim, a equipe que esteve aqui na execução da realização disso aqui é a equipe do Museu Amazônico, o Custódio, a Jane, a Rosângela, o próprio diretor. Essas foram as pessoas que me deram total apoio, né? Com o aval, claro, da reitora. Agora, eu também sou uma pessoa muito de ação, você sabe disso. Então, eu não espero acontecer, eu faço acontecer. Se a gente ficar esperando, nada acontece. Então, eu vim para cá, eu ajudei a pendurar quadros, eu ajudei a limpar o jardim, eu ajudei em tudo, sabe? Que era para a gente conseguir que na noite da abertura e no decorrer desses 30 dias de exposição, tudo funcionasse bem, com um visual bonito. Porque é claro que quando você faz uma festa na sua casa, você prepara a casa para que esteja tudo arrumado para os seus convidados. E foi isso que eu fiz. Eu também não esperei só o museu, só o fã, ou só as pessoas que estão envolvidas. Eu vim aqui e eu ajudei a fazer acontecer. Inspiração. Eu acho que o artista, especialmente o artista plástico, ele precisa de inspiração, como tem um poeta, como o historiador vai para as pesquisas. Como é que funciona isso na tua cabeça? Você escolhe um tema, desenvolve esse tema, você faz pesquisa. Como surge o projeto na tua cabeça para ter este resultado? Bem, para a inspiração, a gente não precisa esperar acontecer, né? Porque a inspiração é uma coisa, se você começar a desenvolver um trabalho, isso aí vai fluindo, fluindo, isso é que chama-se de inspiração, né? Agora, quanto a esse trabalho específico, a maioria dos objetos que estão aqui, eu os tenho na minha casa. Então, foi um processo diário, contínuo, eu todo dia vendo os objetos, e daí fui tendo a ideia de fazer essa exposição com os objetos que eu tenho na minha casa. Lógico que nem todos, mas na maioria. E durante esses 3 anos, eu fui vendo como ficaria melhor, o que eu poderia mostrar, de que maneira, o tamanho das telas, como isso iria funcionar. Porque se você observar bem, essas telas todas, elas têm 1,5 metro por 30 centímetros. E elas todas podem ser utilizadas na horizontal ou na vertical, que não vai alterar em nada a imagem do que se está mostrando. E a maioria dos objetos são objetos dos índios da Amazônia e do Xingu. E são bancos, unidores, lanças, flechas, cestos. E são coisas do cotidiano indígena dos povos da floresta. Pois é, Rui, nós vamos fazer um pequeno intervalo, vamos voltar em seguida. Nós estamos aqui no Museu Amazônico em Manaus, mostrando a exposição ritual do artista plástico Rui Machado. Volto já, me aguarde.